Dia da Ação de Graças, Joe Biden sublinha a devastação da pandemia do coronavírus num discurso à nação. O presidente eleito dos Estados Unidos fez um apelo à unidade dos americanos no desafio comum contra a Covid. Biden afirmou que houve quase um ano de batalha frente a um vírus que devastou, trouxe dor, perda e frustração e custou inúmeras vidas, 260 mil americanos, e continua a somar. O presidente eleito insistiu na ideia de que, apesar de se saber isso, é preciso recordar que estão em guerra com o vírus e não uns contra os outros. Entretanto, o presidente Donald Trump pouco mencionou o vírus, mas insistiu na mensagem das últimas semanas. As eleições foram falsas, ganhou com uma grande margem. No evento na Pensilvânia, organizado por republicanos e a falar a partir da Casa Branca, Trump insistiu na fraude e apelou aos seguidores para que não deixem isso acontecer no país deles e que o resultado tem que ser mudado porque venceram na Pensilvânia com uma grande vantagem, tal como aconteceu nos chamados swing states. Com a nação a celebrar o Dia da Ação de Graças, esta quinta-feira há uma preocupação por parte das autoridades de saúde de que as grandes reuniões familiares esperadas para o feriado podem complicar ainda mais a situação.